found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, canal, tudo bem com vocês? Não sei se eu tô branca demais aí ou é porque eu não tô enxergando direito. Se eu tiver branca demais, desculpa. Sei que comecei esse vlog ontem, né? Comecei esse vídeo ontem e não falei nada. Aí na casa de vocês tá tudo assim também? Os vizinhos tá tudo fazendo obra? Aqui estão tudo fazendo obra. E hoje eu decidi fazer um vídeo assim do jeito que eu não fazia há muito tempo, que era assim, trazendo um bate-papo. Então primeiro agora eu vou fazer um risoto de camarão pra deixar o marido feliz e pra deixar eu também feliz. E depois eu vou vir aqui então pra gente conversar um pouquinho, tá bom? De tanto ver as pessoas indicando, falando sobre, eu comecei a assistir Virgin Weaver. Tô no segundo episódio, por enquanto tô gostando, vou ver depois. É, sempre me perguntam disso aqui, o que eu uso pra colocar meu celular. É um tripézinho, ó, gente, de celular mesmo. É, ele quebrou, então eu tive que fazer uma gambiarra aqui, ó. Porque eu gosto muito de fazer as coisas aqui na cozinha assistindo alguma coisa. Então, enquanto aqui, ó, na minha pia cozinhando, lavando louça, eu fico assistindo. É muito gostoso, gosto de colocar pregação também. Isso tão lindo, gente. Eu não vou ficar mostrando, ensinando passo a passo, porque não, se não me engano, eu já ensinei a fazer o de camarão aqui, né? Uhum. Foi no dia que a Amanda e o Rodrigo veio, né? Então eu só tô mostrando pra vocês esse meio por cima. Então depois eu vou deixar aqui o link ensinando a fazer realmente pra vocês irem. Vou deixar aqui embaixo. Eu já cortei aqui o alho poró. O Lucas tá ali, ó, ralando um queijo de parmesão. O camarão já tá aqui, ó, descongelado. E a fome tá aumentando. Música.
vocês brincando. É, cadê sua irmã? Olha sua irmã lá. Estão despencando a casa. Estão despencando a casa. Estão bagunçando tudo. Olha lá o quarto da mãe. Como que tá o quarto da mãe? Foi comer. Tá cansada, Luna? Tá cansada de ser babá? É, meu amor. Pense em um trem bom. Coloquei aqui a mesma mesinha. E eu e o Lucas estava falando, né? Quarta-feira e vamos comer risoto. Mas eu não sei como é que tá vocês aí, né? Nesse isolamento social. Mas aqui em casa, tipo, não existe mais sábado, domingo, né, amor? Dia de semana. Porque, tipo, não tem culto de final de semana. A gente não vai sair. Então tá todos os dias iguais. Então, tipo, eu não tô, tipo, fazendo almoços especiais em dias específicos. Porque pra mim tá sendo tudo igual todos os dias. Ficar em casa é igual todos os dias. Então vamos lá comer esse negócio que tá maravilhoso. Que fome. Tá feliz? Super. Então pode pegar. Uma hora antes de pegar? Então tá bom. Então, eu falei pra vocês que queria vir aqui, né? Voltar ao começo do canal, assim, né? Quando eu gostava de ter esses momentos de bate-papo aqui no canal. E ontem eu fiquei com muita vontade de gravar um vlog pra falar sobre. Nesse momento que a gente tá passando, né, de isolamento social, muitos estão perdendo o emprego, muitos estão ficando desempregados e, tipo, tentando procurar uma segunda forma de sobreviver e poder pagar, né, as contas de casa, alimentação. E eu tenho recebido muitas mensagens de mulheres, né, que são casadas e estão desempregadas, e também algumas que são até solteiras e estão na casa dos pais. E também os pais estão passando por essa fase de dificuldade. Eu sei que não é algo fácil. Eu cresci num lar cristão, meu pai por várias vezes ficou desempregado, mas isso tudo a gente enxerga como um plano de Deus, sabe? Deus sempre cuidou, sempre supriu. Quando a gente pensava assim, tipo, agora não vai ter mais jeito, Deus ia lá e operava milagres. Mas uma coisa que eu sempre vi dentro da casa dos meus pais era que o dinheiro não poderia ser a raiz do problema, sabe? Infelizmente, tem muitas pessoas que acham que o dinheiro tem poder de causar um divórcio, e até mesmo elas se deixam levar para brigar, né, para ter discussão dentro da casa por conta de dinheiro. E pelo contrário, quando tem essa falta de dinheiro, é para existir mais companheirismo ainda do casal, é para mostrar mais apoio ainda dentro de um casamento. O sol tá indo e voltando, gente, não reparem. Então, nesse momento que a gente tá passando, muitos estão, né, perdendo o emprego, tá difícil pra muitas pessoas, né, a renda diminuiu bastante. Mas o que nós, mulheres, podemos fazer, né, pra que haja paz dentro do nosso lar, mesmo faltando o dinheiro? Nós vemos em provérbios sobre a mulher, né, excelente, sobre a mulher sábia, como ser uma mulher, e talvez a gente olhe ali e fale, não, mas isso é impossível. E a gente vê que aquela mulher, ela fazia de tudo, ela não só cuidava de casa, mas ela também cuidava até mesmo das finanças da casa, ajudava as pessoas. Então, cabe a nós também podermos ajudar, né, com isso. Eu sei que tem muito marido que, tipo, tem um certo orgulho. Nossa, o sol tá difícil. Eu sei que tem muito marido que tem um certo orgulho de, tipo, não querer que a mulher ajude, ou não querer que a mulher saiba como que estão as finanças da casa. Mas isso é algo que, tipo, é errado, e a gente já vê desde ali da época da Bíblia, né? Que os dois têm que estar juntos, né? Afinal, é uma carne só e os dois precisam estar juntos. E eu acho que nós, mulheres, a gente tem muito poder dentro do nosso lar para manter a calmaria e essa paz em meio à dificuldade. Então, o que nós, mulheres, podemos fazer para melhorar essas circunstâncias, né?
Talvez nem seja de tipo de colocar o dinheiro dentro da casa. Mas será que não tá na hora de vocês sentarem, ou de você primeiro sozinha sentar, e vocês reverem o gasto de vocês, reverem o que que vocês podem fazer para diminuir gastos? Tem muitas coisas que a gente gasta muito dentro de casa, como alimentação, outras coisas também. O que que será que a gente pode fazer num momento de crise para ajudar financeiramente dentro do nosso lar? Tem coisas que a gente pode deixar de comprar. Tem gastos que a gente pode deixar, cortar fora, né? Sentar e ver o que que tem no cartão de crédito, o que que pode tirar, será que não tem uma TV a cabo que pode cancelar? Pouquinhas coisas em que você vai vendo e você vai juntando e você vê que dá para ter uma economia maior. Por exemplo, você também que quer ajudar financeiramente. Às vezes você pensa que tipo, ah, mas tá tudo fechado, não tem onde eu trabalhar. Mas a gente sempre tem algum dom, a gente sempre sabe fazer alguma coisa com as nossas mãos. Será que não tem nada que você pode dar? Será que um pão caseiro, um bolo, docinho, cone de chocolate, tantas coisas que a gente pode fazer? Na minha família mesmo, quando meu pai ficou desempregado, a minha mãe começou a trabalhar com coisas em casa, porque depois que eu nasci, minha mãe parou de trabalhar fora. Mas assim que meu pai ficou desempregado, ela começou a aprender diversas coisas. Então minha mãe nunca ficou parada. Ela costura, ela fazia cesta de café da manhã. Meus pais tiveram praticamente assim, tipo um buffet, sabe? Então eles faziam festas de casamento, festas de aniversário. E minha mãe nunca parou, ela sempre estava ali ajudando meu pai, os dois juntos, focados na mesma coisa e, tipo, sem reclamar, sem murmurar. Porque não tem coisa pior para um homem que, tipo, tá desempregado, tá sem dinheiro e ainda ouvir a sua mulher murmurando, reclamando que tá faltando coisa na casa, que queria comprar alguma coisa. E isso deixa muito triste. A gente precisa até tomar cuidado, tipo, de falar. Às vezes a gente fala, ah, queria tanto aquilo e, tipo, tá sem dinheiro, não dá pra comprar. Então a gente pode vigiar nessas coisas, a gente pode ser sábio nessas coisas, em tanto não reclamar. No que está faltando, no que está precisando, como também apoiar, falar, não, isso é só uma fase, isso vai passar, eu te amo, não importa o que a gente está passando, o que importa é que a gente está junto, eu tô junto com você, a gente está fechando junto, a gente é uma dupla, nós somos um só e vai dar tudo certo. E é isso, era isso que eu queria trazer um pouquinho para vocês hoje, conversar um pouco sobre isso. Se vocês gostam quando eu trago assim uns bate-papo assim falando sobre coisas que passamos, né, dentro do casamento, e não acho que é só você, sempre tem outras pessoas que tá passando também. Só que muitas pessoas, tem pessoas que tipo sabe lidar de uma forma melhor e acaba não deixando isso transparecer. Então a principal coisa também é a fé em Deus, descansar em Deus, que tudo vai dar certo. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí o like, se inscreva nesse canal se você é novo por aqui. Que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau, tchau.